São Polidoro, meu amigo, acompanha o Brusque, leva a notícia do Brusque pro estado. Grande abraço, profissional que você é, Polidoro. Toma aí, sacrifício, luta, humildade, acreditando, e conseguimos, graças a Deus, um trabalho. O Brusque está na Série B. Isso dignifica o futebol catarinense, com certeza. Grande abraço, Polidoro. Obrigadão. Viva o Bruscão! E devemos... Presidente, calma aí rapidinho, presidente. Vamos comemorar, calma aí rapidinho, calma aí, calma aí. Um minuto de silêncio!